Fala curioso e fala curiosa, estamos de volta para mais um vídeo aqui no canal. E bem galera, deixa eu começar esse vídeo aqui te perguntando uma coisa: como era a vida em um harém? Não sei. Se você já viu algum deles em séries, filmes e até mesmo alguns contos fictícios, pode até pensar que era um lugar cheio de mulheres dispostas a agradar o sultão em todos os sentidos, né? Para as pessoas que só ouviram falar assim, né, superficialmente sobre o harém, acha até mesmo que lá dentro rolava muita fuleiragem com muitas mulheres e o homem lá, né, no meio, né? Mas deixa eu te adiantar uma coisa aqui. Não era uma festa maluca que rolava de tudo que se imagina, como alguns pensam. Muito pelo contrário, viu? A coisa era tão organizada que tinha até mesmo uma escala para escolher a mulher que iria dormir com o dono do harém, olha só. Quer saber como tudo isso funcionava? Então é só ficar comigo que eu vou te explicar tudinho. Mas antes de entrarmos aí no harém, né, vamos entrar de mão dada aí no harém, eu quero te pedir aí para deixar esse like, porque esse like vai fortalecer demais esse conteúdo a alcançar mais pessoas curiosas como você, porque o YouTube vai entender que esse vídeo é legal, é informativo e vai indicar para mais pessoas. Olha só que bacana, hein? É verdade. Sem mais delongas, vamos ao vídeo de hoje que tá incrível. O meu nome é Alex Lima e seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao canal Fala do Mundo. Bem, para começar falando sobre o harém, lá existia uma hierarquia, dividindo a mulherada em empregadas, amantes e esposas oficiais. Hoje em dia, apesar de um certo tabu sobre o assunto, ainda funcionam esquemas semelhantes a haréns em regiões mais conservadoras lá nos países árabes. Mas isso nem chega perto do que rolou no Palácio Topkapi, lá para as bandas do século 16 e 17. Lá a bagaceira rolava solta, meu amigo. Situado na atual cidade de Istambul, na Turquia, o palácio, que era a sede do Império Otomano, abrigou o mais famoso harém do mundo, que chegou a contar com até 1000 mulheres. Tudo isso? Isso mesmo, gente, 1000 mulheres. Pra você que é homem, você acha que seria fácil conviver com 1000 mulheres no seu palácio? E você que é mulher, você acha que seria fácil conviver com 999 mulheres concorrendo aí a cargo de esposa do sultão? Deixa aqui nos comentários, que essa eu fiquei muito curioso para saber, hein? Tudo bem. Sabendo que o número de mulheres era bem alto aí dentro desses lugares, você deve estar aí se coçando, se perguntando onde diabos eles arranjavam tantas mulheres para colocarem aí à disposição do sultão, né? Mas calma, vou lhe explicar agora. A maior parte delas chegava lá após serem capturadas em alguma guerra e até mesmo como presentes de outros líderes ao poderoso sultão otomano. Atualmente, as centenas de aposentos desse harém histórico estão abertos aí para visitação. Então, sabendo isso sobre o harém, agora chegou a hora mais bacana, a hora de conhecer como tudo funcionava lá dentro. A mulher mais poderosa não era nenhuma esposa, nem ao menos odalisca, e sim a mãe do sultão. Depois sim, é que vinha a esposa, mas existiam também as que eram chamadas de as outras. As outras despertavam menos atenção que a esposa favorita, mas outras 3 mulheres também ganhavam o direito de ser esposa do sultão. Esse status garantiam luxos como quartos e eunucos particulares para cada uma delas. Inclusive, se você não sabe o que é um eunuco, eu fiz um vídeo aí especialmente dedicado a eles. E olha, vou te adiantar algo aqui, era uma vida miserável. É, não era fácil não ser um eunuco não. Primeiro tinha que dar adeus aí às partes lá de baixo, né? Então já começa por aí. Se você quiser saber mais sobre eles, eu vou deixar agora mesmo um card passando pra você aqui, ó. Mais ou menos aqui, e também vou deixar na descrição e no primeiro comentário desse vídeo. Então você primeiro assiste esse conteúdo aqui, ou então vai lá e depois dá um pulo aqui de novo. Você que sabe, tá aqui disponível pra você, tá bom? Tá bom. Caso o sultão tivesse irmãos, eles ficavam um pouco isolados. Como podiam estar de olho no trono, os irmãos do sultão moravam em um aposento isolado, com vista para o harém, mas sem acesso ao mulherio. Por outro lado, alguns convidados do sultão podiam receber a honraria de ganhar uma odalisca de presente. Essas odaliscas ocupavam o cargo hierarquicamente mais baixo entre as mulheres do sultão e tinham também que fazer os serviços domésticos, como lavar louças,
varrer a casa, lavar banheiros, etc. Tudo que fosse aí de âmbito de cuidados, né? E dentre todas essas tarefas, a que mais se destacasse poderia ser promovida a uma concubina, que eram no caso aí as amantes do sultão. Olha só, galera. Parecia até mais uma gincana, onde elas iriam acumulando pontos de acordo com as suas tarefas diárias. Eu tô passada, chocada. As concubinas eram as mais belas e educadas vassalas, que cantavam e dançavam para o sultão. Em geral, tinham direito a só uma noite de amor com ele, mas se engravidassem, viravam amantes regulares, por supostamente aí serem mais férteis para gerar herdeiros. Você lembra de quando eu falei que essas mulheres tinham empregados particulares para elas, né? Claro! Então como o sultão saberia que essas mulheres não iriam engravidar desses empregados, né? Bem, a resposta pode ser um pouco mesmo até óbvia e bem dolorosa, tá? Meu Deus! Para evitar que uma mulher tivesse um filho que não fosse do sultão, os funcionários do palácio eram castrados e davam adeus às suas partes mais de baixo. E haviam tanto eunucos negros como eunucos brancos. Os eunucos brancos, normalmente capturados na Europa, assumiam funções administrativas. Já os eunucos negros eram vindos da África e cuidavam da segurança das mulheres. O convívio próximo a elas custava-lhes a retirada de todos os órgãos lá de baixo, para que eles não tivessem nenhuma chance de ter algum caso aí com as mulheres do sultão. E era justamente aí o chefe dos eunucos negros que conduzia as amantes para os aposentos do sultão. E aí, você já sabia dessa? Se você sabia, deixa aqui nos comentários que eu quero saber de você, hein? Antes de conhecermos um pouco mais sobre o dia a dia dentro de um harém, eu quero deixar uma missão aqui para você. Se você chegou até essa parte aqui do vídeo, eu preciso que você então comente a palavra-chave favorita, para eu saber que você ainda está aqui comigo, hein? E eu vou te dar 5 segundos para você concluir essa missão. Vamos lá! Muito obrigado pelo seu comentário. Olha, pode deixar comigo que eu estarei agora mesmo deixando um coraçãozinho no seu comentário e respondendo de forma super, hiper, mega caprichada, hein? Ai, que delícia! Voltando então para a vida do sultão e suas mulheres. Durante o dia, preocupado em liderar o império, o sultão quase não tinha contato com a mulherada toda que havia à sua disposição. Fazer amor mesmo era só nas noites de amor e com uma mulher de cada vez. Nada de chamar várias odaliscas para uma farra. Afinal de contas, ele não queria ser alvo de escândalos. E claro, como eu disse antes, a verdadeira dona do pedaço era a mãe do sultão. Além de participar da administração do palácio como conselheira, ela também selecionava as candidatas a ingressar no harém e escolhia as garotas que teriam direito a uma noite de amor com seu filho na suíte imperial. Entre as esposas oficiais, havia a favorita, que era a segunda mulher mais poderosa do harém. Seu grande sonho era ver o filho assumir o trono quando o sultão morresse, mas sempre havia o risco de o sultão indicar como herdeiro um filho com outra esposa. Então, se analisarmos direitinho, né, sempre tinha aí essa organização. Mas tem muita coisa ainda para contar sobre o harém. E se vocês quiserem uma parte 2, né, desses vídeos assim sobre o harém, eu posso trazer aí no próximo vídeo o harém do Shah Nasser al-Din Shahzad. Acho que é assim que se fala. No período dele era proibido tirar fotos, mas, apaixonado por fotografia, o Shah permitiu que alguns dos registros mais importantes da história fossem tirados. E olha, foram cerca de 100 imagens registradas dentro do harém dele que vai te deixar aí de boca aberta. Só para você ficar com um gostinho de quero mais, eu vou aí te mostrar pelo menos 3 delas. E olha só, a questão de beleza deles, né, era bem diferente dos dias atuais, né? Então eu vou te mostrar agora, olha só. Aqui temos Anis Al-Dule, a concubina favorita do Shah. Muito bonita ela. Nesta outra foto temos aí Anis Al-Dule também sentada ao lado de outra concubina e o Shah Nasser. Nesta última vemos um eunuco e as concubinas no dia a dia.
Bem curioso, né? Perceberam que o padrão de beleza era bem diferente do que é hoje? Melhor do que nada. Pois bem, então se você quer ver esse vídeo aqui no canal com mais de 100 imagens aí dessas concubinas sobre esse harém aí do Al-Nadir, é só você deixar aqui nos comentários se você quer uma parte 2 desse vídeo. E eu estarei lendo todos com muito carinho, como sempre, né? Claro. Não se esqueça também de se inscrever aqui no canal, porque toda segunda, quarta e sexta-feira, sempre às 19 horas, temos vídeos incríveis esperando por você aqui no canal Fala do Mundo. Eu separei uma playlistzinha aqui aparecendo para você agora aqui no card, que essa playlist vai te levar a outros conteúdos incríveis aqui do canal. Mas se você não quiser assistir a playlist, eu também separei mais dois vídeos incríveis que estão aparecendo agora mesmo aqui na sua telinha, mais ou menos aqui, ó. É só você clicar e passar um pouco mais de tempo aqui comigo. Eu vou ficando por aqui e te espero para um próximo vídeo, hein? Fui!